resgatar, então, mano. Tá lá, telãozinho na tela. E é ele, né? Não tem jeito, brasileiro. PE, telão. Vamos lá, vamos ver a bandeira da lenda. Espanhol. Quer ver que é zagueiro de novo? Não, atacante. Oh, deu telão, mano, ó. Telão de Icon argentino. E será que a EA faz a boa agora? A boa monstra? A boa suprema? Vamos! É Icon! Vamos! É francês! Fala, pessoal, beleza? Nesse vídeo aqui a gente vai estar abrindo esse pacotão ultra aqui, ó. Tem carta de evento pra gente resgatar. Vou estar comprando passe aí também. Tem bastante coisa pra gente estar resgatando. Então, olha, já deixa aquele likezão, se inscreve se você for novo e bora pro vídeo! Bom, pra começar, eu tenho esse pack de 83 a 90 das missões semanais da UCL. E já vamos tá abrindo ele aí, né, mano? Packzinho, ó, 83+, telão garantido. Já pensou aí fazer a boa aqui, ó, grátis? Só pode ser isso, né, EA? Faz a boa aí, mano, ó, telão da Champions, holandês, a lenda MC do Milan. Bicho, não faço ideia, hein, mano, quem que é a lenda? Hey Janders, a lenda aí, ó, 83, né, velho? É 83+, e a gente tirou um jogador 83, obviamente. Mas tá bom, né, velho? É grátis, então eu não vou reclamar. Tivemos aí a correção de um possível erro aí no evento Contratações Misteriosas, né? Olha, pra quem jogou no primeiro dia aí, quando o evento foi lançado, viu que a gente poderia resgatar todas as recompensas de uma vez, e agora o evento voltou ao seu normal aí, né? A gente vai estar resgatando uma peça por dia, e aí no quarto dia a gente escolhe aí um dos dois jogadores, que é o que era pra ser, né, mano? Liberou tudo no primeiro dia aí, não sei o que aconteceu, mas foi consertado aí, então só no quarto dia a gente vai estar resgatando a nossa carta, ok? Bom, comprei aqui então o passe estrela, né? Aqui a gente tem algumas paradas pra resgatar, ó. Tem packzinho de 80 a 89, vamos abrir um por um aí e ver se sai telão, né? Ó, o primeiro já veio telão, vamos ver quem que é a lenda espanhol. Vamos lá, zagueiro... aí acho que é um 83, hein, mano? Ele mesmo, Lenormand, a lenda. Tá bom, velho. O pack é 80+, vem um 83 aí. Outro pack de 80 a 89. Será que vem telão aqui de novo? Tomara, né, mano? É, dessa vez eu já não tive tanta sorte. Veio um volante aí, 81. Na verdade, nem no primeiro eu tive tanta sorte, né? Porque veio 83, veio telão, mas nada que me interessa. Agora a gente tem o Vini pra resgatar aqui, né, mano? Pra resgatar então, mano, tá lá. Telãozinho na tela. E é ele, né? Não tem jeito. Brasileiro. PE. Real Madrid. E temos Vini Malvadeza chegando. Não sei se eu vou usar ele pra upar o meu Vini ou se eu vou usar ele pra fazer coins aí no mercado, mano. Mas tá lá, valendo seus 6.970.000. Vini Malvadeza. Aqui a gente resgata uma carta do deck, né? Daqui a pouco eu resgato ali tudo junto. Vamos ver se tem mais algum pack 80 a 89, mano. Será que não vai ter mais nenhum? Temos esse aqui, ó, 80 a 89. Dá um telãozinho aí, Esportes. Telão, vamos lá. Vamos ver a bandeira da lenda espanhol. Quer ver que é zagueiro de novo? Não, atacante do Real Madrid. Quem que é, mano? Roselu? Ele mesmo. A lenda Roselu tá lá, 84 aí, ó. 1.220.000. Tá valendo bem os atacantes, né, mano? Tá valendo bem aí. Vamos ver se tem mais algum outro pack. É, aqui já era, né? Zerou tudo. Temos só a carta aqui do Mascherano pra tá resgatando. E aqui eu acho que dá telão, né, mano? Vamos lá, ó. Packzinho aberto, telão, deu telão, mano, ó. Telão de Icon argentino, volante, herói, né? E não tem jeito, é ele, Mascherano, a lenda. Ok, né, mano? Vou usar aqui, ó, valendo seus 21 milhões. Não sei se dá pra vender essa carta, será que dá? Não. Uma carta invendível aí. Pode ser que eu compre uma carta bem cara aí no mercado pra tá usando o Mascherano pra upar mesmo. E depois vendo essa carta, farma aí algumas coins, né? Agora, eu vou resgatar tudo de uma vez aqui, ó. Vamos ver as recompensas. Será que vem um telão? Não vem não, né, mano? Tudo que tinha de possível telão aqui, eu já resgatei, ó. 1.400 joias, 1.500 FP aí, né, mano? Uma cartinha do deck, 105, 120 aí, ó, pontos do passe. E 540k em coins, mano. Tá lá. Vou gastar esses FC points lá na loja e caso sobe aí, eu venho e tento adiantar aqui, até porque a gente tem um packzinho 83+, aí, e seria legal abrir ele também, né? Mas vamos pra loja aí primeiro, mano, vamos ver o que que a gente consegue. Bom, temos 4k de joias aqui, mano, e já vamos começar gastando aqui, mano, essas joias nesse packzão aqui, ó. Pode vir o Maldini, pode vir o Casillas, tem chance aumentada aí, e tomara que a gente tire alguma coisa boa. Vamos lá, nada de telão, mas veio 600k aí, ó, tá ótimo. Veio o Pizzi aí também, meio campista. Vamos ver se a gente consegue usar ele nas trocas ali. Provavelmente sim, né? Vamos pra mais um, olha.
Vamos ver se agora vem telão. Vamos lá, EA. Faz a boa, EA. É isso, olha. Vem o telão da Champions brasileiro, da Champions volante. Fernando? Eu acho que é a lenda aí, né, mano? Ele mesmo, o Fernando. Mas tá bom, veio o telão aí, ó. 170k, mais 200 aí. Tá ótimo aí pra gente, né, ó. Temos mais uma abertura desse pack. Será que a EA faz a boa agora? A boa monstra? A boa suprema? Vamos! É Icon! Vamos! É francês! A lenda! ADE! ADE, mano. Quem que é? Herói? Vamos lá, EA, vamos lá, 88, Lizarazu. Mano, não conheço essa lenda, mas EAzinha fez a boa pra gente aí nas joias, hein, velho? Nas joias, olha, tá valendo quanto? 2.900.000, vai pro mercado com certeza essa carta aí. E, mano, não vou reclamar não, né? Nas joias, totalmente grátis aí, EAzinha fazendo a boa. Agora, mano, a gente tem essa oferta aqui, ó, que a gente abre 10 packzinhos. Vamos abrir já os 10 uma vez, porque me disseram que abrindo os 10 tem mais chance de vir coisa boa, né? Aqui a gente pode tirar o Yaya Churre, o Saka, mano, tem aqui o Carlitos Tevez. Esse Carlitos Tevez eu tô querendo fazer uma review dele, vocês estão me pedindo bastante e provavelmente eu vou tá trazendo, tá? Mas bora lá, né, mano? 10 packzinhos de uma vez. Pô, aqui você poderia fazer a boa de um Icon, EA. Faz a boa de telão Icon, telão Icon, telão... Só não é Icon, né? Vamos lá. Paraguai, o PD é o Almirón, né? Certeza que é a lenda. Almirón vindo pra conta. Pô, não é que tá dando bom aí nos packs, velho? Caraca, a EAzinha fazendo a boa. Vamos ver quanto tá valendo. Mais 1.900.000. Veio aí também mais um Fernando aí pra gente. Pô, esse pack aqui foi bom, hein, mano? Esse packzinho aqui foi bom, ó. 250 FC points. E não deu ruim não, né? Agora a gente libera aqui um pack grátis de 83 a 90. E é o que eu queria, né, mano? Mais um telãozinho aqui. E pô, EA, manda aquela boa pra gente. Vai, ó. Pack aberto. Telão, será que é Icon? Não, é da Champions Espanhol, zagueiro, Atlético de Madrid. Vamos ver quem é a lenda, Aspelicueta. Tá lá, né, mano? Eu lembro quando esse cara jogava no Chelsea. Tá bom, né, mano? Não vou reclamar não, porque deu bom aí até agora, né? E agora é o momento mais aguardado aí, mano. Vamos tá comprando esse pacote Ultra. Ele vale 1k de FC Points. É caro esse pack, mas dá aqui pra gente, ó, um jogador de 82 a 95, dois jogadores de 80 a 95, quatro jogadores de 75 a 95, cinco jogadores de 65 a 74 e uma possível quantidade em coins aí, né, mano, ó, de 100k a 40 milhões. Aqui a chance é alta da gente mitar, mas a chance é alta também da gente perder os nossos 1k de FC Points. Mas vamos lá, né, mano? A esperança é a última que morre. Pô, se não vier telão aqui, eu vou ficar chateado, hein? Vamos lá. 3, 2, 1. Pack aberto. Vem telão, mano. Vem telão, mano. Telão. Vamos, Icon. Não, é da Champions Espanhol. Ah, não. Quer ver? ME, mano. Não faço ideia. Real Espanhol aí, sei lá. Tá lá, né, mano? Oyarzabal, a lenda. Será que veio um Icon por trás aí, mano? Só pode, né? Veio nada, velho. Veio nada, ó. Só jogador 84 menos. Veio até 1 milhão de coins ali. É, véi. Pelo que a EA me entregou nos packs anteriores, eu não vou ficar chateado, tá? Não vou ficar chateado, não. Tá bom. Vamos ver o que a gente conseguiu fazer aí. Bom, pessoal, tô com 277 FC points. E faltam 300 aqui, ó, pra eu poder resgatar a carta do Foden. E mais um pack 83 a 92. Eu vou dar um corte aqui no vídeo e jogar umas partidas aí. Pronto, pessoal. Agora é completar o que faltava aqui com FC points. E resgatar aí as nossas lendas, né? Vamos começar aí pelo Phil Foden. Bora resgatar a lenda aí, então, mano. Tá lá, packzinho aberto. Telão está na tela. Inglês, MEI, Manchester City e chegou aí pro nosso elenco, Phil Foden, mal chegou e já vai sair aí também, porque eu vou tá vendendo essa carta, afinal eu nem uso MEI, ó, valendo 10 milhões e 400, tá valendo bem aí, e vamos pro último pack aí do passe, né, mano, 83 a 92, aqui é telão garantido também, tomara que venha coisa boa, mano, ó, telãozinho da Champions, alemão, vamos lá, MD, Gnabry, Bayern de Munique, pode ser que seja o Gnabry, né, ou Sané. Tá lá, né, ó, Sané 86, velho, tá bom, não sei se essa carta aqui é boa, ó, valendo 1 milhão aí, arredondando. Vamos ver como que tá a cartinha do Sané, mano, não vi essa carta dele, ó, 91 de ritmo, 5/2, é,
Esse 5/2 aqui já disse tudo, né? Mas o Sanezinho vale algumas coins aí. A gente vai tá vendendo ele também. Agora é resgatar essas 300 joias aqui. E boa, né? Bom, aqui nas trocas, mano, a gente tem esse pack diário aqui, né? Esse, pra mim, é um dos packs que compensa tá abrindo aí, ó, diariamente, tá? Esse pack a gente tem chance de tirar a carta do Masquerano, a carta do deck aí, que são cartas coringas. E outras cartas bem boas aí também. Pra mim, ele vale a pena, mano. Recomendo que vocês abram sempre que der. Vou tá usando a carta do Diabi aí mesmo, porque ele não vai estar entrando no meu time. E vamos lá, né, velho? Ó, reseta em 12 horas. Vamos desbloquear aí. E tomara que venha telão. Tomara que venha a carta coringa. Vamos lá. O telão veio. Vamos ver quem é a lenda. Italiano. Lateral esquerdo. Lateral vale bem, hein? Ou não, sei lá. Inter de Milão. Vamos lá. A lenda, ó. De Marco 85. Uma carta negociável. Será que veio carta coringa? É, não veio. Veio aí o Di Marco, valendo 1.700.000. Pra mim tá excelente, tá? Vou vender essa carta aqui, ó. Já farmei algumas coins. Aqui essa troca do Dudek, mano. Vamos ver se eu consigo fazer, ó. É, já não consigo porque eu preciso de 3 atacantes. E eu não vou usar nenhuma dessas cartas, obviamente, né? Aqui a parte do meio campista eu tenho. A parte do defensor tenho também. Mas não vou estar fazendo agora não, tá? Já tenho 2 cartas ali do Dudek. Vou dar um upzinho no time ali com elas. Mas fica pro outro vídeo, né? E aqui, mano, as outras trocas. Vamos ver essa aqui de 75 a 89, olha, essa aqui eu consigo fazer com cartas pratas. E, mano, sinceramente, essas outras trocas aqui eu não estou fazendo, tá, pessoal? Não tô fazendo porque na maioria das vezes não tá valendo a pena. Eu pego, faço essa aqui que reseta, se não me engano, diariamente. E o restante das trocas, a única que eu ainda faço de vez em quando é essa aqui, ó, de 80 a 87, porque pede cartas 70 menos aqui, se eu não me engano, né? Ó, vamos dar uma olhadinha. É isso mesmo, são cartinhas 70 menos aí, tá tudo colocado. Vamos tá fazendo o máximo que der aí, mas eu não coloco carta 80 mais nas trocas, pessoal. Isso aí é uma coisa minha, tá? Ó, vamos ver se vem telão? Não vem, né? Lateral esquerda aí. Ó, vamos aí pra mais uma. E, mano, essa aqui eu ainda faço, né? Como eu disse aí pra vocês, é carta 70 a 79 aí que eu coloco, ó. Não veio telão aí de novo, mais um PE aí, 80. É, deu pra abrir 2 packs aí, mano. Não vou comprar mais cartas pra tá abrindo essas aqui. E esse pack aqui, ó, 84 a 89, 88 a 91, ó. Se não me engano, eu nem consigo fazer, né, ó. Nem consigo. E também não vou tá comprando cartas no mercado, porque eu já cansei de comprar cartas pra fazer essa troca. Tanto essa quanto a da Libertadores aqui, ó. E acabar não tirando nada. Então, vou deixar quieto aí. Não vou comprar. Eu prefiro pegar as cartas e vender aí, ó, as 80 a mais. Eu tô com bastante ali. Vou fazer um vídeo específico também pra isso. E, enfim, pessoal, é isso, né? Eu falei que eu ia resgatar também as cartas do evento da Champions aqui, ó. Aqui nessa aba, foco em boa fase. Eu já tenho 2 tokens aqui. Tô indeciso ainda se eu pego aqui a carta de PD do Almirão. Não vou usar, tá? Olha, tô em dúvida mesmo se eu pego a carta do Almirão. Dá pra pegar 2 aí já. Mas pra fazer a troca ali do deck, né? Talvez eu vou fazer isso. Mas eu vou esperar aí, até porque eu só tenho 2 e são 3 cartas de ataque aí pra tá fazendo a troca do deck. Vou tô dando uma esperada aí. Quem sabe um terceiro ticket, aí eu já resgato 3 de uma vez aí. Não vou usar o Almirão porque eu já tenho o Dembele ali no meu time, tá, pessoal? É uma carta inegociável e pra mim vai fazer mais sentido usar nas trocas, ok? Aqui no mercado, olha, vendi tudo que eu coloquei também, ó, Sané, Roselu, Phil Foden, Vini Jr., Almiron, nosso icon aí, ó, Lisandro Azul, essa lenda aí, algumas cartas que eu já tinha deixado aqui vendendo, já tinha até vendido, ó, Colomani, Advíncula que jogou muito aí na final da Liberta, né, mas deu Flu, não teve jeito aí pro Boca, merecidaço, né, mano, gostei demais aí desse título do Flu, né, vamos resgatar essas coins, olha, mais, caraca, mais 24 milhões, olha, eu achei que ia ser bastante, mas nem tanto, hein, mano, fiquei com 54 milhões de coins aí, e tem bastante carta aqui, viu? Olha, bastante carta 80 a mais aí, ó, do evento da Champions. Vou vender num outro vídeo, tá, pessoal? Tô pensando em trazer um vídeo aí de como eu tô fazendo essas coins, tá? Óbvio, agora eu comprei o passe, né? Resgatei um pouco mais de coins por causa disso, mas cartas como essas aqui, mano, ó, de Lorenzo, cartas 83, 80 aí, são cartas que a gente consegue diariamente no nosso jogo, e, mano, algumas pessoas gastam lá nas trocas, eu não julgo, tá? Só que eu não vou gastar mais cartas nas trocas, eu prefiro vender, tá ligado? Assim, ó, 170k, 170k, de grão em grão, a galinha enche o papo e eu vou fazer isso aí a partir de agora no evento, vou fazer coins, chega de brincar com a sorte, né? Enfim, pessoal, hoje não deu ruim, né, mano? Gostei até dos packs que eu abri, comprei o passe aí, tirei bastante coisa boa, fiz bastante coins aí também, deixa aí nos comentários o que vocês acharam, tá? Não esqueça de deixar o like aí também, se inscreva no canal se você for novo, aqui tem vídeos todos os dias de FC Mobile, então, mano, já dá aquela moral, se inscreve aí, deixa o like e tamo junto, até a próxima, valeu! E fui!